tio. Ó, maluco. Quanto tempo? Venezuela, minha sobrinha. Esse é meu amigo, Benedict. Benedict, essa é minha sobrinha, Beatriz. Olá, moça. Muito prazer em conhecê-la. Sempre esse coragem, cara. Que isso, eu só tava tentando ser educado. Você não me parece o tipo que é educado. E você me parece uma idiota. Ei, não você tô toca. Falando com você. Vai embora. Oh, vou Deus. Me tocar quando você for embora, idiota. Fiz nada demais. Sobrinha, que importância aquela sua com ele? Ah, tio, ele é roteiro, a gente não trabalha assim. Você pensa aí, hein? Aquela mulher que você gosta, era, como é que tá? Eu amo aquela mulher. Ah, sabia? Ah, não pode ser. Ela está me traindo. Não, olha. Não, não é ela. Sim, é ela. Calma. Sim, não. Não, calma. Ei. Alô? Sim, sou eu. Preciso falar com você agora. Poderia vir aqui na praça? Oi, amor. Sou idiota, sou imbecil, não te quero mais. Oi, o que está acontecendo? Você me traiu. Poxa, amiga. Vocês não se acertaram até hoje. Não, mulher. Sinto tanta falta dele, você não tem noção. Nossa, eu não gostaria de ver minha filha nessa situação. Oh, mãe, ele não quer olhar na minha cara, pra você ter noção. É isso que nós vamos ver. Aqui, mas mudando de assunto. E você, Benedict? Você tá de zoeira, né, Ti? É, que zoeira? Oh, mãe, o menino que para de olhar pra ela, você não tem noção. Que ele idiota? Idiota? É, usa zoeira. Usar posse se atrai, né, filha? Você tá de zoeira. Ai, ai. Meu coração está partido, cara. Eu sinto muita falta dela. Vocês deviam ficar juntos, cara. O amor de vocês é lindo. Queria alguém que me amasse assim. Minha sobrinha, eu acho que ela está caidinha por você. Aquela que me odeia, você só pode estar de brincadeira. Alô, Benedict. A Beatriz pediu pra te encontrar aqui na praça? Aham. Tá bom. Tchau. Sobrinha, aquele amigo meu, Benedict. Ele está indo encontrá-la. Por favor, não mate. Escute o que ele tem a dizer. Você quer, cara? Eu? Você que me chama aqui e eu que tenho de saber? Para de ser idiota, cara. Meu tio disse que você quer falar comigo. Quê? Pois é, me ligou dizendo que você queria falar comigo. Desarmar pra gente. Ele disse que você me ama. Mas seu tio disse que você gosta de mim. Isso não pode dar certo. Por que não poder? A gente pode tentar, né? Eu acho que sim. Tudo bem. Vai ter um casamento da minha filhada? Seria uma boa oportunidade pra você e a Aero se acertarem. Ok, vou sim. Quando vai ser? Vai ser mês que vem. Ok, pode contar comigo, eu iria comparecer. Ah, então tá bom. Tchau. Tchau, até mais. Parabéns, irmão. Esta é a primeira vez que o noivo está atrasando mais que a noiva. Vamos lá. O que você está falando? Esse é o seu casamento, tio. A Aero está te esperando. Vamos lá. Qual? Você aceita Aero como sua legítima esposa? Sim, eu aceito. Aero, você aceita Cláudio como seu legítimo esposo? Sim, eu aceito. Eu os declaro marido.